Estou aqui com o Cleitinho. Isso aí. Conhecendo o projeto Futepel aqui do pessoal. Ele apoia a meninada aqui do bairro. Como é que chama esse bairro aqui? É Aritana. Aritana? Isso. É. E aqui na quadra da escola Ângela Maria, o pessoal joga um futebolzinho aqui. É uma integração, né, Cleitinho? Qual que é o objetivo, Cleitinho? O objetivo é tirar essas crianças da rua, né? Onde a gente faz essa obra social há mais de 3 anos, né? Trazendo para elas, oferecendo para elas a palavra de Deus, né? E fazer a obra social mesmo, né? Vocês não vão se tornar um jogador, mas vão se tornar uma pessoa íntegra, né? E também é um cidadão do bem, né? Então, há mais de 3 anos, com cerca de 66 crianças, 65, melhor dizendo. E hoje faltou muito, mas graças a Deus também à frente aí. Quem quiser ajudar, pode vir dar um apoio aqui, né? Precisa de chuteira, de... Pode trazer aí pra nós, as portas estão abertas, né? Até mesmo você nos doou aí, né? A Bíblia diz que a mão direita faz a esquerda, não fica sabendo. Mas, graças a Deus, você nos doou 23 pares de tênis, aonde que as criançadas ficaram muito felizes. É como eu disse, né? Um projeto social onde todo mundo vem aqui e nos adota. Aqui é o esporte, né? Informação, né? Informação. Gente, como eu disse, se não se tornar um jogador de futebol profissional, mesmo um cidadão do bem, né? Onde sabemos que nosso mundo é tão triste, né? Devido às drogas, devido à criminalidade, e hoje, graças a Deus, um trabalho contra, né? Pregando contra isso, levando a palavra de Deus, pregando para eles o que é cidadão de bem. É isso aí. Valeu demais, Feridião. Tô aqui com o Eduardo, que é pai de um dos meninos aqui, né, Eduardo? O que você acha do projeto, Eduardo? O projeto do Cleitinho é um projeto muito legal, sabe? Um projeto que ajuda as pessoas mais carentes, entendeu? E ajuda, né, a tirar os meninos da rua, ensinar os meninos ao esporte, que é uma coisa boa. É um projeto muito legal. Eu tenho meu menino aqui que tá aí jogando com eles aí. E é um projeto bacana. Ajudou, assim, que a gente sabe que menino que é família hoje não tá fácil. Isso ajuda em casa pra você cuidar, isso, né? Isso ajuda na disciplina em casa, né? Ajudou o menino a fazer um esporte. É muito necessário, né? E é bacana, o projeto dele é bacana, ajuda sim.